Meta a mão braba aí, pai. Cuida. A mostra pra rapaziada que o teu dono é top. O teu dono vai te dar a liberdade de viver, voar pra todo canto, na rua, no mato, em todo canto. Na verdade, eu já te dei a liberdade de tu viver solta, de não viver aí dentro de gaiola. Viver dentro de casa assim solta, voa pra um canto, voa pra outro. Aí, coisa linda. Os amigos que puderem me seguir, eu agradeço de coração, rapaziada. Isso é a Pita Silva da Venezuela. Chegou pra mim, tô amansando. Não fica solto na rua ainda, mas graças a Deus em casa já tá assim, ó, cantando em cima da gaiola. Os amigos que puderem me seguir, eu agradeço de coração, hein? Curte e segue pra mais um.